have recruited the rich and the powerful. Take a look. They are safe as long as they are not discovered. They're running the whole show. Wake up! They're all about you, all around. Bind us to the truth. Você já se perguntou o que está escondido à vista de todos? No clássico cult de John Carpenter, eles vivem. A verdade não é apenas escondida, ela é camuflada por uma camada de ilusões. Iremos descobrir como ele reflete e critica nossa realidade. Lançado em 1988, Eles Vivem é mais do que um simples filme de ficção científica. Ele é um espelho distorcido da sociedade, mostrando um mundo onde a verdade está oculta sob uma camada de manipulação. O filme segue um trabalhador que, ao usar óculos especiais, revela uma realidade aterrorizante. A elite está disfarçada de humanos e controla a sociedade através de mensagens subliminares. O filme é analisado por diversas pessoas que frequentemente levam sua análise para o lado político. Percebi que essa abordagem é a mais comum, mas o filme vai muito além disso. Ele contém claras referências ao cristianismo e a uma elite oculta disfarçada de alienígenas. Mostra também o poder que o dinheiro exerce sobre as pessoas e a importância do consumismo material a qualquer custo, representado no filme como o principal valor. A obra contrasta a pobreza e a riqueza, evidenciando os dois lados da moeda, como preto e branco, simbolizando a dualidade. Isso fica claro quando o personagem usa os óculos, e tudo aparece em preto e branco, revelando que a realidade, na verdade, não tem cor. Os óculos no filme são a chave para descobrir a verdade oculta. Ao usá-los, nosso protagonista vê o mundo de uma maneira totalmente diferente. Mensagens como "compre agora", "conforme-se" e "não pense" são reveladas em toda a publicidade e mídia. Estas mensagens subliminares não são apenas elementos de ficção. Elas são uma crítica real ao controle que a mídia e a publicidade têm sobre nossas vidas. O filme é repleto de simbolismo. A estética dos anúncios e os sinais que aparecem quando os óculos são usados são carregados de significados ocultos. O design gráfico dos anúncios, a forma como os produtos são promovidos e os slogans são escolhidos para reforçar uma ideologia específica. As imagens utilizadas no filme não são meramente fictícias. Elas refletem uma crítica contundente à forma como somos bombardeados com mensagens persuasivas. Além das críticas políticas e sociais, o filme também faz claras referências ao cristianismo. A elite alienígena mascarada pode ser vista como uma metáfora para as forças ocultas que operam nas sombras, semelhante à maneira como o mal é descrito na Bíblia. A luta do protagonista para expor a verdade pode ser comparada à luta espiritual entre o bem e o mal. Muitas vezes, ao tentar revelar a verdade para alguém, encontramos resistência e recusa em ver a realidade. Isso pode ser visto na Bíblia em várias passagens. Por exemplo, em 2 Coríntios 4:4 está escrito: "O Deus deste século cegou o entendimento dos incrédulos, para que não resplandeça a luz do Evangelho da glória de Cristo, que é a imagem de Deus." Esse versículo reflete a dificuldade enfrentada ao tentar abrir os olhos das pessoas para a verdade. Put these on. Hey, stay away from me. I'm trying to save you and your family's life. A representação dos alienígenas como figuras sem rosto e desumanizadas pode simbolizar a desumanização daqueles que exercem o poder sem empatia, ecoando temas de batalha espiritual, onde as forças malignas são invisíveis, mas influentes. We have been lulled into a trance. They have made us indifferent to ourselves, to others. We are focused only on our own gain. Para mim, este é o ponto central do filme, a partir do qual ele foi inspirado, direta ou indiretamente.
Prestem muita atenção no que Jesus diz aos fariseus. Observem atentamente. Ai de vocês, mestres da lei e fariseus hipócritas. Vocês são como sepulcros caiados, bonitos por fora, mas por dentro estão cheios de ossos de mortos e de toda impureza. Assim são vocês. Por fora parecem justos ao povo, mas por dentro estão cheios de hipocrisia e maldade. Ele praticamente descreve os seres do filme. Por dentro, são podres, com ossos de mortos, e por fora, parecem justos ao povo. Para mim, esta é a prova cabal de que o filme aborda muito mais o lado espiritual do que qualquer outra coisa. Podemos nos perguntar, por que então o filme não se limitou ao lado político, fazendo referências ao capitalismo e tudo mais, sem mencionar padres, igrejas, frases e contextos tirados da Bíblia? Agora vejamos, no filme onde a verdade representada pelos óculos foi encontrada e criada, na igreja. Se ainda não ficou claro, vamos para o próximo exemplo. O poder do dinheiro e o consumismo desenfreado são temas centrais. O filme faz uma crítica de como o dinheiro é idolatrado e visto como um deus, com a frase, "Este é seu Deus", sobre imagens de dinheiro. Isso ressalta a forma como a sociedade é incentivada a buscar riqueza material a qualquer custo, ignorando valores espirituais e morais. Olhem essa referência clara a uma das frases de Jesus Cristo. A passagem bíblica que se refere ao Deus do dinheiro está em Mateus 6:24. Ninguém pode servir a dois senhores, pois odiará a um e amará o outro, ou se dedicará a um e desprezará o outro. Vocês não podem servir a Deus e ao dinheiro. Nessas passagens, dinheiro é traduzido do termo mamon, que representa não apenas a riqueza em si, mas a idolatria do dinheiro e a ganância. Mamon é frequentemente entendido como a personificação da riqueza e da ganância, mas em algumas tradições e interpretações cristãs, ele é visto como um demônio que representa a avareza e a busca excessiva por riqueza material. Na literatura cristã, Mamon é descrito como um demônio que tenta as pessoas a idolatrarem a riqueza em detrimento da devoção a Deus. Esta personificação da riqueza é mencionada, por exemplo, em textos como O Paradise Lost, de John Milton, onde Mamon é retratado como um dos demônios caídos que seguiu Lúcifer na rebelião contra Deus. Embora a Bíblia não descreva explicitamente Mamon como um demônio, as referências bíblicas a Mamon servem como uma advertência contra a idolatria do dinheiro e a corrupção espiritual que pode resultar da ganância. Let's make some money. You can have a little taste of that good life too. I know you want it. Hell, everybody does. O consumismo materialista é promovido na nossa sociedade moderna. Desde a pressão para comprar os últimos produtos até a ideia de que a felicidade está ligada à posse de bens materiais, eles vivem nos força a questionar nossas prioridades e o verdadeiro custo do consumismo. Do it to your own kind. What's the threat? We all sell out every day. Might as well be on the winning team. Eles Vivem não é apenas um filme sobre uma realidade distorcida. É um espelho que reflete as forças invisíveis que moldam nossas vidas. As mensagens que vemos são uma crítica poderosa à maneira como somos manipulados pela mídia e pelos prazeres e desejos desse mundo material. Se você ainda não viu este clássico, agora é o momento de colocar os óculos e enxergar a verdade. There ain't no countries anymore. No more good guys. They're running the whole show. They own everything, the whole goddamn planet. They can do whatever they want. You still don't get it, do you, boys? As pessoas vivem em uma ilusão, cegas para a realidade de que estão sendo exploradas e de que seus valores e sua essência estão sendo corroídos em troca de uma falsa sensação de conforto material. O filme alerta para o perigo de sacrificar a integridade, a verdade e a própria humanidade em troca de ganhos materiais que, no fim, são vazios e insignificantes diante da perda do que realmente importa. You're not personally interested in living longer?
And I'm not afraid of dying. I think it will come as a relief. This world may have blinded me, but the Lord has let me see.